1803. Bem, em relação à final, acho que era o que já se esperava. Eram jogos muito intensos, nós já os conhecíamos bem, equipas com uma mescla de experiência e de juventude com muita qualidade. Foram jogos muito competitivos. Felizmente conseguimos ganhar um jogo lá, trazer para Oliveira a decisão e com o apoio do nosso público conseguimos nos superar e ganhar. Este jogo não foi muito diferente dos anteriores, apesar das vantagens, de ser uma vantagem maior do que os jogos na Maia. Foram jogos muito, muito intensos e muito competitivos e eu acho que nós sentimos-nos confortáveis a jogar em casa e com o apoio do nosso público as coisas tornaram-se muito mais fáceis. E pronto, acho que foi excepcional com o clube.